Salve pessoal, Vitor falando aqui mais uma vez, bem-vindos ao Mundo dos Mangás e HQs. Hoje eu vim falar com vocês sobre um assunto que eu fico muito bravo, que é sobre mangás raros. Eu quero falar com vocês sobre alguns mangás raros que eu tenho na minha coleção e alguns que eu preciso que eu não consigo achar em lugar nenhum. Mas antes de começar, eu peço para vocês se inscreverem no canal, compartilharem o vídeo e seguir a gente nas redes sociais, links estão na descrição. Também vire membro, seja membro do canal, R$4,99 por mês, você vai ter várias vantagens como... concursos de sorte todos os meses, vai ter grupo exclusivo no WhatsApp, vai ter vídeos antecipados, vire membro, R$4,99, clicando no botão seja membro aqui embaixo, ou então me chamando no Insta do canal e virando membro Pix, ok? Dito tudo, vamos lá, quero falar sobre esse assunto que é muito polêmico, então bora lá. Então pessoal, como a gente sabe, a gente começa algumas coleções e tem alguns volumes que ficam simplesmente raros. Por exemplo, eu tenho aqui na minha coleção Hanako-kan, tá? Tendo o Hanako-kan do volume 1 até o volume 17, porque deu uma parada, agora vai demorar mais pra sair o restante de Hanako-kan. Mas eu tenho aqui, ó, o volume 1, o volume 2 e o volume 3. Esses três volumes são raros. A Panini colocou um pouco, faz pouco tempo pra vender no site deles, só que já esgotou. E você vai procurar, é muito difícil achar, né? E esse volume 2 aqui foi... uma dor de cabeça pra me achar, gente, que vocês não têm ideia. Eu demorei demais, virou até meme esse volume 2, porque eu procurava e não achava. Eu tava com o volume 14, 15 de Hanako-kan já, e o único que faltava era esse volume 2. Mas por conta de um membro do canal, eu consegui achar lá no Paraná, numa loja. Aí eu comprei, me enviaram, paguei carinho, porque o preço foi de capa, o problema foi o envio, né? Mas eu tive que pegar, porque senão eu ia ficar sem o volume 2 de Hanako, né? Mas essas coisas, por que acontece? Tipo, eu tenho aqui na minha coleção alguns volumes que eu não acho em lugar nenhum. Por exemplo, eu tenho aqui Atelier of the Witch Hat. O Atelier, o volume número 4, o volume 5 e o volume 7, você não acha em lugar nenhum. Eu faz tempo, muito tempo que eu procuro esses volumes e eu não consigo achar. Eu quero terminar de ler o Atelier. Muita gente fala pra mim, ah, mas por que você não lê online? Eu não leio online porque eu não gosto. E como eu não gosto de ler online, eu não vou sentar no computador, vou vir aqui e vou ler o mangá. Eu não quero, eu gosto de pegar o mangá na mão e ler. Se eu não tenho o mangá, eu deixo ele ato ali, eu deixo ele parado, vou pegando os volumes que saíram depois, até achar esse volume pra poder ler. Eu não tenho muita coleção aberta, mas esses pedaços que estão abertos me deixam muito bravo. Por quê? Porque as editoras, elas sabem que o pessoal procura demais esses mangás. As editoras sabem que se elas fizessem uma reimpressão desses volumes que ficaram raros, elas iam vender. Porque o pessoal quer elas, o pessoal quer poder ler esses volumes. Só que não consegue, por quê? Porque as editoras simplesmente não fazem reimpressão. Agora que começou a sair, agora que a JBC vai lançar novamente o Yakusho, a da capa branca, porque tem vários volumes do Yakusho que você não acha em lugar nenhum. A Panini tá fazendo uma outra reposição agora. Meu, Tokyo Glow Re, eu parei no volume 7 e eu não consegui pegar mais, porque é impossível achar Tokyo Glow Re. E isso que eu vejo muita gente reclamando dele, porque é muito texto, não? Porque Tokyo Glow Re é muito texto. Imagina se fosse bom. Imagina se as pessoas realmente gostassem. Não ia achar nada. Entende? Então... tem que fazer essas reimpressões. Se as pessoas estão pedindo direto, ó, eu quero esse mangá, faz reimpressão de tal número, tenta fazer. Ó o Fullmetal, a JBC, ela reimprimiu tudo de novo. Eu consegui completar meu Fullmetal por causa disso, porque os últimos volumes estavam impossível de achar. Mas graças à reimpressão, a JBC fez muito boa reimpressão, tá? Diga-se passagem, a JBC fez um excelente trabalho com o Fullmetal. Agora eu tenho todos os volumes, consegui ler a história inteira. E até hoje tem gente que quebra a cabeça pra achar esses três volumes de Hanako-kan. E não é só esses volumes que eu tenho raro aqui, eu tenho outros volumes raros aqui na minha coleção. Tá? Que se você entra no Mercado Livre, você entra na Shopee, na Amazon, os caras pedem preços absurdos. Eu quero começar com a Kaguya. Só que eu sei que Kaguya já tem volumes raros. Então tem coleções que eu quero começar a pegar, só que eu não começo simplesmente porque eu sei que vai ser uma dor de cabeça do caramba pra poder pegar elas. E até sair a repressão vai demorar.
Não é assim de um dia pro outro que as editoras pegam e fazem as repressões. Não é desse jeito. Infelizmente, não é. Tanto é que a Panini tá fazendo de pouco em pouco. A JBC tá anunciando de pouco em pouco. Vai ter relançamento de Nana agora. Entende? Então, é complicado. Pra gente que coleciona, pra gente que gosta de algumas histórias, ver que a gente tem os mangás, só que falta um ou outro, é muito complicado. Tem mais, ó, tem Top Glory. Meu, tem alguns furos na minha coleção que é muito difícil achar. Mas vamos ver, né? O Hanako Kan teve reimpressão, só que acho que fizeram pouco, porque já esgotou na hora, né? Mas quem sabe esses mangás que a gente precisa, eles não começam a ser reimpressos novamente. Né? E o Hakusho tá aí, e o Hakusho vai sair. O próximo que eu quero muito é Yu-Gi-Oh! Muita gente não gosta de Yu-Gi-Oh! Mas quem é mais velho ama, porque assistiu o anime, assistiu o desenho, então sabe que Yu-Gi-Oh! É bom. E Yu-Gi-Oh! Do mangá é diferente do anime. Então eu quero ter a coleção do Yu-Gi-Oh! Pra eu poder ler e saber quais que são as diferenças deles. Porque isso é legal, você saber a diferença do mangá pro anime. Só que tem mangás que ficam raros, volumes que ficam raros, que você não consegue saber. Eu tenho o objetivo de pegar um mangá, que é o Medabots. Pra quem é antigo, tem 30 anos igual eu, sabe o que é Medabots. Eu quero pegar esse mangá, só quero pegar ele americano. Eu vou conseguir achar, deve estar muito difícil de achar. Mas eu vou atrás dele. Porque Medabots é um anime que eu gostava bastante, que passava na TV. E eu quero ter esses mangás. Abril lançou alguns volumes aqui, só que ela cancelou. Então, tem alguns volumes que saíram aqui no Brasil, só que... Pff, não adianta eu pegar 5, 6 volumes e a obra não ter encerrado. Então eu quero pegar a obra completa. Então vou ver se consigo achar ela em outro idioma, né? Porque Medabots é muito bom, esse anime é muito bom, tá? Mas é isso, pessoal. Volumes raros vamos ter nas nossas coleções. Tem coleções que vai ser difícil pra completar. E é esperar a reimpressão. É encher a caixa postal deles. É encher quando estiver lá e falar, ó, reimpressão de tal, reimpressão de tal, reimpressão de tal. Pra eles tentar ver que tá precisando da reimpressão desses volumes. Porque senão, Hanako Kan vai ter mais, Tokyo Glow Halo vai ter mais, e outros mangás que a gente precisa, Atelier é a maior dor de cabeça, Berserk só que tá tendo repressão também, então é complicado, gente. Mas comenta aí quais mangás raros você tem, quais mangás raros você precisa, porque é complicado. Mexer com mangá raro, ter mangá raros, ou então você precisar de mangás que tá escasso no mercado, é complicado, tá? Mas obrigado pra quem assistiu, comenta aí o que vocês acham, tá passando o nome dos membros aí, pra quem eu agradeço bastante. Obrigado, pessoal, por acompanhar mais um vídeo, valeu e fui!